Salve, salve galera, a todos os ouvintes, telespectadores. GHM que nos fala aqui. Hoje vou trazer um tema diferencial que mexeu comigo e pode mexer com você. Um tema, um assunto muito polêmico. Foi você que disse pra mim que não tem tempo, mas você tem 24 horas igual a mim. As pessoas ricas têm 24 horas, as pessoas pobres têm 24 horas. Ou seja, todo mundo tem 24 horas e o tema é gestão de tempo. O que você está fazendo da sua vida? O que você está fazendo com o seu tempo? Você fala assim, ah, não faço tal coisa que eu não tenho tempo. Ah, não faço isso porque não dá. Já pensou em você parar de reclamar, parar de dar desculpas e acordar mais cedo para começar a poder fazer as coisas? Mas eu vou trazer um especialista aqui hoje sobre gestão de tempo. E já vai se preparando. Já pega seu caderno, já traga sua caneta. Com vocês, o artista vai dizer para vocês sobre gestão de tempo. Uma salva de palmas. Pessoal, hoje eu tô aqui pra aprender. Aprender é um sinal. Se possível, trocar uma ideia aqui com um especialista na área. Um cara que mudou a agenda às 24 horas, totalmente dedicadas a desenvolvimento e resultado, entendeu? Então hoje eu tô aqui pra aprender. Espero que vocês possam também aprender. Absorver conhecimento, igual ele falou, pega a agenda, anota. Papel e caneta, já me preparando, porque o magnífico mecânico artista vai nos dizer sobre gestão de tempo. E a primeira dica que eu dou para ouvir o podcast, pega outro smartphone, outro dispositivo, coloca música de fundo, preferencialmente música melódica, só melodia. Ou você aí já gerenciando seu tempo aí, você tá aproveitando para gerar sentimento e ao mesmo tempo absorver conhecimento, entendeu? Porque a gente tá aqui com o GHM, cara famoso no YouTube, tem um canal de anime. É, não esquece de passar lá não, deixar o like, o link vai ficar na descrição. A gente esqueceu de colocar nos outros, mas aproveita, nesse aqui vai estar. Então vocês passam lá no canal dele e segue lá, entendeu? Muito obrigado pela divulgação. E aqui também estamos no YouTube do canal Decide Aí. É um prazer, uma honra estar aqui novamente contigo. Então, quero agradecer a edição. Palmas, por favor. Editor, mais uma vez aí, arrasando. Estou pondo o link na descrição, hein? Mas vamos lá, vamos ao que interessa, então. A gente vai falar hoje sobre gestão de tempo. Então, como nosso amigo aí, GHM, falou, todo mundo tem as mesmas 24 horas, o dia de todo mundo é o mesmo. Então, por que não gerenciar nosso tempo da melhor maneira? Vamos começar falando um pouquinho sobre procrastinação. Nossa, essa palavra é o que mata. Pra você, o que é procrastinar? Pra mim, procrastinar é você deixar de fazer o que tem que ser feito. Pague o preço, faça o que tem que fazer, cara. Se tem que fazer aquilo, faça. Se for possível, até para você ler um livro, uma coisa que eu te recomendo: desliga o Wi-Fi ou silencie as notificações, porque vai te distrair. As distrações, né? Porque a gente, assim, todo mundo é assim, né? A maioria das pessoas, vão dizer todas as pessoas são assim. A gente tem uma tendência de sempre pensar ou não lembrar até de que a gente tem tempo para fazer depois, para deixar para depois. Ah não, vamos jogar isso para frente, vamos fazer depois. Mas o nosso tempo não é infinito. Então muitas das vezes a gente deixar de fazer algo ou querer fazer lá na frente é isso que nos torna incapaz de ser melhor, de aprimorar, de ficar melhor naquilo que a gente quer fazer. Porque uma das coisas que eu aprendi é que se a gente não sabe uma coisa e a gente tem medo de tá ali, de focar para aprender, é isso que tem que motivar a gente a pegar e fazer. Porque o que vai fazer a gente aprender não é só, ah não, vou fazer aquilo que eu vou aprender. Não, é a quantidade de vezes que a gente vai errar. Então, a gente errar bastante é o que vai nos tornar melhor naquilo que a gente faz amanhã. Tudo que a gente for fazer também, não começar a se entregar de uma vez. Vamos começar aos poucos, entendeu?
Ah, não, vamos fazer uma leitura. Mas ler 1 hora por dia é cansativo no começo. Então vamos começar aos poucos, gradativamente. Ou 10 minutos ou apenas 15 páginas, que seria o certo para você começar uma leitura. E vai te ajudar muito. Só que procrastinação também. Como o artista diz, falou 3 vezes depois. Por que não, você não pode fazer não agora? Por que não agora? Você vai deixar para depois, por quê? O que você está fazendo no momento agora que te impede de fazer, ou você vai deixar para depois? Se você tirar o dicionário da palavra depois e fazer em agora, a procrastinação não vai existir na sua vida. O que é mais importante para você, a gente vai priorizar. Igual um podcast de exagero que a gente fez, a gente falou assim, dos hábitos. Eu vou chegar em casa cansado, vou sentar no sofá, e depois vou ir para geladeira comer uma pizza. Só ir direto. E se eu mudasse esse hábito? Eu vou parar de procrastinar e vou ter um hábito mais saudável. Vou fazer a mente trabalhar. Igual a gente falou, primeiramente, para a gente poder mudar e ver que o que a gente faz na nossa vida nem sempre é essencial, a gente primeiro tem que conhecer, saber o que a gente está acontecendo, o que a gente está fazendo e como mudar, né? É buscar as raízes lá daquilo que a gente quer mudar e melhorar sempre. Então, o que a gente fala também sobre isso no podcast anterior. É de a gente conhecer, né? O que é um hábito, faz um hábito na nossa vida e o que a gente tem que fazer para conseguir aplicar e adquirir essa nova rotina na nossa vida. Porque, igual você falou, o tempo da gente é o mesmo, são as mesmas 24 horas. Sem falar de faixa etária ou de classe social, mas por que que algumas pessoas conseguem sobressair e outras não? Aí as pessoas que não conseguem às vezes criticam as que conseguiram, sem olhar o esforço que ela teve, o tempo que ela gastou. Porque o que vai fazer a pessoa ser boa naquilo que ela faz, sem sombra de dúvida, uma das coisas é o tempo gasto naquilo. Por exemplo, se você é bom para tocar um instrumento, não é que você tem um dote especial ali, não. É o tempo que você ficou naquilo ali, absorvendo, treinando, retreinando, para conseguir chegar naquele nível. Então, a gente mostrar o resultado sem mostrar para o pessoal o processo, muitas das vezes a gente recebe até críticas, né? Ou não reconhecimento por aquilo que a gente passou, pelas dificuldades até a gente chegar. Por isso que é importante a gente errar bastante, porque é através da correção do nosso erro que a gente vai conseguir melhorar lá na frente. Você concorda comigo? Como é que é a sua opinião? Ah, eu concordo, né? Tá tudo certo até o momento presente. Mas, tipo assim, tem um livro que fala trabalho 4 horas por semana. Já ouviu Você chegou a falar? ler esse livro? Eu tô querendo ler, Tá já leu? querendo ler? Não, ainda não. Um livro bacana que eu quero Sim. ler. Porque, tipo assim, são 253 dias úteis que a gente tem durante o ano. E são 50 finais de semana. Ou seja, quantas horas e quantos dias você tá trabalhando? É 44 horas por semana, 253 dias úteis e 50 final de semana. Para você viver 3 meses à frente, durante um ano de qualquer pessoa, você tem que começar a acordar às 5 horas da manhã. Eu sei, é difícil, mas seu dia vai render mais, porque normalmente as pessoas acordam 8 horas da manhã. Então você vai ter que acordar 3 horas na frente. Se você somar as horas durante um ano, você ficou 3 meses a mais. Por isso tem aquele ditado que diz que é famoso: Deus ajuda quem cedo Cedo quer. Tá madruga. vendo? E nós somos seres adaptáveis a tudo, entendeu? Mesmo que é difícil no começo, a tendência com o tempo é a gente se adaptar àquilo. Então, se a gente começar, não, é difícil, todo mundo sabe. Só de pensar a gente já cria essa dificuldade. Então, tudo que a gente for começar a fazer, a gente tem que ter em mente que é difícil, a gente vai passar por dificuldade, mas com o tempo a gente vai se aprimorando, melhorando, se adaptando com aquilo e ficando cada vez melhor, entendeu? A questão de acordar cedo, eu não consigo ainda, pra mim, eu não tentei adotar esse hábito, pra falar a verdade. Não é que eu não quero, mas é porque eu não tentei ainda. Eu acho que você acorda cedo, porque eu vou dar um exemplo. Se você trabalha no tradicional no rebanho, Não, na manada, na manada. A gente ri, mas participa, né, cara? você tem que acordar que hora pra você pegar serviço? Eu tenho que acordar às 6 da manhã Tá pra. vendo? Tá vendo? Olha o rebanho aí, olha o Mas rebanho. agora, deixa eu falar uma coisa, assim, mais questão pessoal minha. Não tô falando Tem de. certeza? Pode falar? É âmbito pessoal, porque se eu não trabalhar, se eu tivesse a opção de não trabalhar nesse horário, eu posso ter certeza que eu não acordaria cedo, entendeu? Eu tô falando de mim. Então temos a mesma pessoa aí, olha a denúncia aí, olha a Denúncia. denúncia.
Então ele quer falar para as pessoas acordarem mais cedo, mas ele mesmo não acordaria. Então isso. Você não pratica aquilo que você fala, que você ensina? Mas nem sempre é aquilo que eu não faço, não é questão que eu não posso te dar o conselho para fazer. É, por exemplo, um fumante. A maioria das vezes o fumante vai falar que você não fuma, não faz isso, entendeu? Porque vai além de questão pessoal dele. Às vezes ela não consegue controlar aquele tipo de coisa. E é um paradigma agora que você falou, né? Igual outra, uma coisa que eu não faço é... Que você diz que é bom tomar banho na água fria. Isso eu não vou fazer nem a pau. Pois é. Pra mim, eu adotei isso tem algum tempo. E hoje é um costume. Eu já não consigo tomar banho sem ser na água fria. O quê? Olha só, se você é normal... É normal, por quê? Não. Eu não cheguei a te falar que nós somos seres adaptáveis, adaptamos a tudo. Não tem o pessoal que mora lá no Polo Norte, naquela temperatura abaixo de zero. Tem Papai Noel, já ouviu falar? Tem pinguim. Já ouviu falar? Tem esquimós. Ah, snowboard. Pois é, a gente consegue ver que somos seres frágeis, mas adaptamos a vários tipos de coisas. Mas só papai na grafia, não. Pode ser piscina, pode ser entrar na lagoa ou em açude. Aí água gelada. Verdade. Fria. Mas aí o que, que é a questão? De se for possível você, antes de começar a adotar a prática, se analisar quais são os benefícios e se esses benefícios vão ser maiores que os malefícios. Por exemplo, tudo tem um lado bom e um lado ruim, não tem? Sim. Tomar banho na água fria é ruim porque é frio pra caramba e... E o corpo vai tremer. Só que qual que é o lado positivo? E o lado... O lado positivo sempre é a longo prazo. Sempre a longo prazo das coisas que a gente fala assim: ah, não quero fazer isso aqui porque pra mim não vai adiantar nada. Mas, por exemplo, tomar banho na água fria é frio. Ô, Sherlock Holmes! É só frio. Para a hora, temos um Sherlock Holmes. Agora, vamos colocar: esse é o lado negativo. Isso é pro banho, se você é mais rápido, né? Banho na água fria. Também, agora vamos colocar benefícios. Você captou. Entendeu, agora o banho é mais rápido. Ah! Você banho gelado. O banho vai ser mais rápido. Já cortou procrastinação. Você não vai gastar aquele tempo que você gastava no banho quente. Mas aqui, a gente tem que tomar banho ouvindo música ou não? Qual seria certo? Eu tomo banho ouvindo música. Já adotei isso aí. E normalmente uma música é 3 minutos. Então seu banho é 3 minutos na água gelada. Água gelada, 3, 2 e meio, no máximo. Antigamente, coisa pessoal de novo, ó. Eu já gastei mais de uma hora no banho. Ficava uma hora tomando banho. Ih, hoje eu olho lá atrás e vejo absurdo, isso é um absurdo. Então será só da Semig e só da Copasa e do Sain? Qual que era o benefício ali? Banho quente. Chuveiro quente. Pois é, agora banho gelado. Malefício, banho gelado. Benefício, você vai gastar pouca água, você vai economizar tempo, você vai fazer seu corpo tremer, vai queimar caloria. Você vai emagrecer, porque seu corpo tem que manter aquela temperatura lá, 36, 37 graus. Então o que ele faz? Ele treme para você atingir a temperatura e manter estabilizado. E também vamos ver se tem outro benefício aqui. Banho. Acabou. Mas aí, você conseguiu entender? Os benefícios são maiores e são de longo prazo do que os malefícios, que são de curto prazo. Só banho frio. Eu entendi, mas voltando à gestão de tempo, a gente começou pela manhã, que é 5 horas da manhã. Você teria 3 horas a mais. O certo seria pro seu dia a dia era aprender, produzir, descansar e se divertir. Tempo ocioso o quê? Nunca mais. Mas a gente vive no Brasil, tá? E o Brasil é um país de desinformação. A maioria das pessoas não tem acesso à informação, não só porque elas não querem, mas porque realmente é difícil pela nossa cultura, pelo nosso dia a dia. Tem muita gente que tem que trabalhar para sustentar a família, rebanho, viver por conta da família. Então, nós que temos essa possibilidade, a gente tem que dar mais valor a isso. A gente tem um conhecimento que a gente pode fazer o quê? Aprender, produzir, descansar e se divertir, entendeu? A gente tem essa possibilidade, tem pessoas que não. E a gente tem que entender o lado dessas pessoas também. É porque, tipo assim, as pessoas normalmente no Brasil criticam muito quem é bem de vida, quem... tem um patamar financeiro elevado, vai ter inveja, vai ter ódio, fala assim. Resumindo, quem é rico é vilão e quem é pobre é herói no Brasil. É tipo isso. Se chegar um rico aqui, os povos vão querer arranhar o carro dele.
Chegar um pobre, não, tô de boa, aceitável. É. Ah, como é verdade. Cheguei, irmão, tamo junto. Eu, tipo assim, tá entendendo a ideia? Então, tipo, você querer crescer, parece que você tá mudando de vida. Você, não vai lá, vai dar acertão, isso e aquilo. Agora, por que você arruma um emprego? Mesmo que as pessoas falam com você. Voltar pro tradicional. Uhum. Porque é mais seguro trabalhar pros outros, de segunda a sexta. E dar o final de semana, sextou, ficar de boa com todo mundo. Isso aí deu certo. E domingo já começa a reclamar, domingo é segunda-feira. Né? Amanhã começa a acordar amanhã começa de novo, acordar cedo. 5 e meia da manhã, 6 horas. Cara, se você não tiver amor por aquilo que você faz, assim, em nome de trabalho, você não vai pra frente. Assim. Por isso que eu vou ler o livro Trabalho 4 horas por semana, pra eu poder trabalhar 4 horas por semana, aquilo que eu gosto. Poderia ser edição, poderia ser home office, poderia ser canal de YouTube, poderia ser podcast. E tá pagando minhas contas, tá ali de boa, poderia estar feliz, poderia estar aprendendo, produzir, descansar, se divertir. Nossa, que maravilha. Isso aí, a sua gestão de tempo. Você, ao mesmo tempo que você tá lendo o livro, você tá aprendendo, você tá produzindo. Isso, e é um novo hábito também que tá trabalhando na minha mente. Porque, por exemplo, vou começar a falar um pouco agora da minha agenda. Podemos? Ou você quer falar com certeza, com certeza. Então vamos lá. Eu acordo 5 horas da manhã, faço um pouco de meditação, falo com Deus, peço perdão pelos meus pecados. E às 6 horas da manhã, em ponto, já começo a vender o café da manhã para as pessoas. A transformação, a barriga cheia. Então de 6 a 11 é o meu café da manhã, fico na barraca trabalhando para alimentar as pessoas. A minha refeição do dia é mais importante. E fazer network e conhecer mais pessoas também. De 11 e 10 a meio-dia, eu estou fazendo minha leitura agora, reduziu. Reduziu a leitura? Reduziu a leitura. Aí de meio-dia e 10 até 1h30, eu fico televisão. Na TV um pouco, Netflix em geral, tudo. E depois disso, de 1h30 até as 4h30, eu fico no PC estudando. Certo? Uhum. Quando não tinha esse trem, esse vírus aí, de 4h30 até as 7 horas eu ficava na academia. Agora tem que criar um novo hábito, tá vaga essa parte do momento. Aí depois disso eu comecei a adaptar uma parte de ouvir música no Spotify. Nessa plataforma que você tá ouvindo aqui, eu posso estar vendo no YouTube também. Aí eu comecei a ficar uma hora de música. Eu queria curtir, alguma coisa que eu gosto. Ou eu poderia ficar na televisão de novo, mas eu preferi ver música, porque eu tipo assim, eu posso ficar deitado, posso estar sentado, e com a luz apagada, pode descansar mais e recuperar energia. Então tá sendo um energético natural. E às 9 horas eu tô indo dormir. Todo dia normalmente eu acordar às 5 horas da manhã. Ou seja, te falei, normalmente minha rotina. Aí você pergunta, quantas horas você trabalha por dia? De 6 a 11, tá? Então 5 horas por dia. Não é 4 ainda, por isso tem que ter o 5 horas. 5 horas de trabalho por dia. Mas se você pegar sua vida antes pra agora, olha o salto que você já deu. Você, é. A gente tem que ser. Tem que ser otimista também, mas às vezes a gente tem que parar pra pensar o que, que a gente era antes. E o que, que a gente é hoje com o esforço que a gente teve, entendeu? Isso. É, agora eu posso falar um pouco da minha? Pode, fica à vontade. É, como eu ainda sou trabalho de carteira assinada, mas não é meu desejo, né? Eu almejo trabalhar por conta própria. Vamos aplaudir. É um sonho, né? A gente tem que ter um objetivo. É, são três tipos de... São sonhos e então, três tipos de liberdade, né? Liberdade de tempo, a financeira e a geográfica. Hoje eu tenho liberdade de tempo. Falo só as duas, mas prossiga. Aí, por exemplo, como eu não tenho esse tempo todo disponível para dedicar a mim, ou ao que eu faço, o que eu amo, meu trabalho, ainda não, durante 8 horas eu tenho que trabalhar para outras pessoas. Aí a questão de tempo, para mim, a gestão de tempo se aplica um pouco mais concentrada. Por exemplo, eu acordo às 6 da manhã. Aí o que eu faço de manhã? Antes de ir pro trabalho, eu acordo, leio minha caixa de e-mails, vejo as notificações, levanto, tomo café, arrumo e vou pro trabalho. Eu queria muito meditar, fazer meditação, fazer meus agradecimentos a Deus. Ou ouvir as músicas pra manhã, que te motiva isso também, é legal. Nesse período que eu tô vendo meus e-mails, lendo as notificações, eu tô ouvindo música. Ao mesmo tempo, eu tô ouvindo música. Vou pro trabalho, guardo meu telefone e começo a trabalhar. Aí é o total tempo dedicado à empresa. Hora do almoço, vou pro refeitório, pego e começo a ler. Aí o que eu faço? 45 minutos de leitura virtual no aplicativo celular. Eu leio 45 minutos por dia um livro. Depois do almoço, volto pro trabalho. Mas aqui, você recomenda leitura virtual ou leitura do livro físico? Qual seria melhor pra pessoa começar? Pra começar,
Eu acho que não distingue muito, não. Mas a longo prazo, o que que é a leitura física? Porque você vai conseguir, você vai guardar os livros e tal. Você vai ter um acesso visual daquilo que você já fez, entendeu? Você vai olhar para aquela estante e falar assim: nossa, eu já li bastante. Aí você pode até ter um flashback, né? Você pode passar lembranças do que você passou com a leitura, o que você aprendeu, o que você mudou. Então, para a leitura de longo prazo, a física é a melhor. Tanto para você acompanhar com o dedo, você ler em voz alta. Isso é comprovado que você consegue aprender mais dessa forma do que das outras. Por exemplo, ouvindo ou lendo virtualmente. Mas ouvindo também o audiobook é bom. Porque, tipo, muito assim, bom. Você pode ouvir um livro de 300 páginas em 5 horas. Mas isso. Voltando à sua agenda, você lia 45 minutos? 45 minutos, hora do almoço, voltava, trabalho, concluía ali o trabalho. Uma hora de almoço? Uma hora de almoço. É bom? Não é bom, não é bom. Mas é o que a gente acostuma, né? A gente acostuma com o que a gente faz, vira um hábito. Bom ou não, mas acaba a gente acostumando. A gente faz sem pensar muito. Chega em casa, né? Depois do trabalho. Já é o que isso? Depois que eu chego do trabalho, eu faço meu lanche da tarde e vou me exercitar. Você trabalha de que? De 7 horas da manhã até as 5? 7 da manhã às 5. Deu 8 horas de trabalho. Deu 8 horas, quando eu folgo no final de semana. Aí beleza. Chego em casa, vou me exercitar, que é um novo hábito que eu criei, que é fazer atividade física. Pra gerar também? Endorfina. O hormônio do dever cumprido, sensação de dever cumprido. Tal, eu vou fazer minha atividade física. Ou eu tiro um dia pra fazer uma caminhada, eu tiro um dia. Hoje eu. Gestão de tempo. Tirei um pouco da meditação, incluí o yoga. Porque eu tô fazendo atividade física ao mesmo tempo que eu tô meditando, entendeu? Concentrado, atenção plena naquilo que eu tô fazendo. Que o yoga eu consigo ter uma calistenia corporal, que é. O que seria calistenia corporal? Seria um desenvolvimento de massa corpórea utilizando o próprio corpo. O miserável é um gênio! A inércia ali da gravidade, a força. Saia da inércia! Você vai usar a gravidade a seu favor, entendeu? Aí você consegue ter um aumento de massa corporal ao mesmo tempo que você está concentrado 100% na atividade que você está fazendo. Então, é uma meditação com atividade física. Gestão de tempo. Eu tenho pouco tempo, eu consegui linkar as duas para economizar tempo. Então, resumindo aqui, você acorda às 6 horas da manhã, mas de 7 às 5 você trabalha para outra pessoa, já deu 8 horas. Sim. Deu 9 com o almoço, né? Isso. E depois, normalmente, 18 horas no posto, você chega em casa 5 e meia, 18 horas. Aí de 18 às 10 horas da noite você tem mais 4 horas de tempo que você dedica para você. Aí eu dedico a mim e a minha família, né? Também é uma coisa importante, dedicar tempo à família. Mas o que eu faço? Faço minha atividade física. Faço. Eu vario caminhada, faço uma calistenia ali, uma flexão, barra, yoga, alguma coisa. Tal, faço yoga. Esse tempo eu tiro mais ou menos uma hora. Aí já são 8 da noite. E quando que você se diverte? Quando que você assiste um anime? Quando você escuta uma música? Quando você sai? Tá, aí que tá. Eu uso pra diversão a minha última hora, que é a hora antes do sono. Aí que eu faço? De 8 às 9 eu tomo meu banho, faço minha refeição. Não seria. Vamos pensar aqui, um crítico agora que eu poderia. Alguém poderia pensar isso. Se eu trabalhasse normalmente de 7 a 5 para outra pessoa, que eu chegasse em casa, a primeira coisa que eu queria fazer seria tomar um banho. Ou segundo banho, no caso, né? Porque você acorda o banho na água gelada, né? Sim. Aí seria o segundo banho. Quando eu vou fazer a caminhada fora de casa, eu tomo banho. Não vou sair. Mas quando eu tô em casa, eu aproveito pra economizar o tempo e deixar pra tomar banho depois. Tomo meu banho, faço minha refeição. Refeição também é mais balanceada possível. É uma refeição nutritiva. Então, se no caso, você fazer uma dieta? Seria uma dieta que eu sigo, dieta mediterrânea. Se o pessoal tiver dúvida, a gente pesquisa no Google. Pesquisa no Google, no YouTube, dieta mediterrânea. Dieta, uma das mais completas dietas atuais hoje. Proteína? Proteína, fibras e outras vitaminas essenciais. Muito bem! Aí, depois desse tempo de 8 às 9, faço minha refeição, tomo meu banho. Depois vou curtir um pouco a família, vou conversar com o pessoal, vou dar mais atenção, entendeu? De 9 às 10. Aí o que eu uso? Eu uso essa porque eu durmo 7 horas por dia, que é o mínimo que
6 a 8 horas por dia a gente precisa. Entre 6 e 9 horas, vamos colocar aí. 6 a 8. 9 horas já é muito. Porque 9 horas é o máximo. Se você passar disso aí também, é ruim pro seu cérebro, é ruim pro seu corpo. Você vai ter resultado negativo. Mas é tudo com o tempo. É passando o tempo. A princípio a gente não percebe, só lá na frente. A hora que eu uso pra me divertir, pra me fazer alguma coisa, é esse horário antes de dormir, que é de 10 às 11. É, eu uso pra assistir um anime, pra ler uma notícia, pra fazer um desenho. Eu gosto bastante de desenhar. É um hábito, desenhar é um hábito. Desenhar é um hábito, mas não é sempre que eu faço. Só que a partir do momento que eu tô desenhando, olha o hábito que eu criei. Que é fazer a leitura. Aqui, olha o hack. Presta atenção, um hábito que ele criou pra aumentar o tempo e produtividade dele. Ó, três coisas ao mesmo tempo, escuta só. Quando eu tô desenhando, eu estou ouvindo um audiolivro ao mesmo tempo que eu tô desenhando e coloco a música clássica em outro dispositivo. Olha só, trabalhando três funções da mente e você diz pra mim que não tem tempo? Pra você ter ideia, isso que eu tô fazendo é, não é à toa não. Eu dei uma estudada, pesquisei. Eu tô trabalhando três lados diferentes do meu cérebro. Diga pra nós, pode dizer? Posso dizer. O primeiro, todo é o sistema motor, responsável por memória visual e memória motora, que é desenhar. Eu tô aprimorando minhas memórias motoras. Tô trabalhando na região do meu cérebro. A segunda é música melódica. Trabalho na região do cérebro ligada a sentimentos, emoções. E a outra parte é a parte vocal, a parte de conhecimento. Eu tô estimulando essas três regiões, que a última é através da leitura, né? Eu tô ouvindo a voz de alguém, lendo um livro e eu tô adquirindo conhecimento também. Quando eu tô desenhando, eu faço isso, entendeu? E quando eu disse pra vocês no começo do podcast, e já vem se preparando, e já pega seu caderno, e já pega sua caneta. Pra quê? Pro momento começo você ter anotado o conteúdo que tem aqui nesse podcast, olha só. Você aprendeu três funções da mente. E apenas o quê? Uma hora de tempo? Uma hora ou menos? Não, eu não. O que você gasta pra desenhar? Uma hora, eu fico uma hora. Eu não passo das 11 pra dormir. Já criei também uma rotina, né? E quando é aquele momento que você fica no lazer, que você responde as pessoas? Que você deve ter inscritos, deve ter pessoas no Instagram pra conversar, ver restaurante de outras pessoas? Eu falei com você que eu uso 45 minutos do horário de almoço pra leitura. Os outros 15 eu uso pra responder a pessoa. Mas eu sempre tô olhando as notificações, porque às vezes pode ter algo mais, assim, vamos dizer, mais de urgência, né, pra responder. Aí eu consigo fazer também. Às vezes também, jeitinho brasileiro, durante o horário de trabalho, eu pego o telefone, respondo alguma mensagem e é isso. Se deu pra entender um pouco como é que funcionam as coisas, ninguém tem a mesma rotina, ninguém faz as mesmas coisas. Mas uma coisa comum que a gente teve as mesmas 24 horas. As mesmas 24 horas. Então, esse podcast é como se fosse pra abrir a mente mesmo, pro pessoal conseguir tirar um pouquinho de interpretação e pra reflexão mesmo de qual tendência a gente pode mudar na nossa vida. Eu criei essa rotina tem pouco tempo, tem mais ou menos 6 meses. Ah, tá dando certo? Você acha que você evoluiu? Eu, às vezes, igual eu te falei, eu paro pra pensar e eu consigo ver o quanto eu melhorei. Dá um outro exemplo pessoal também. Hoje, no meu serviço, eu tive a oportunidade de ficar no lugar de uma pessoa que está de férias. E... Proferista. Não. A função dessa pessoa me proporcionou coisas que... É quem vai ouvir depois. Me proporcionou coisas que eu não tive a possibilidade de ver o quanto eu melhorei antes. Por exemplo, eu era uma pessoa, até hoje eu sou uma pessoa muito introvertida, muito na minha. A timidez era uma coisa que me atrapalhava bastante. Só que à medida desse tempo, eu fui adquirindo conhecimento, fui trabalhando um pouco mais nesses pontos que eu tinha dificuldade. E hoje eu consigo perceber que a forma de lidar e de conversar, de captar sentimentos, emoções das pessoas melhorou bastante, entendeu? E eu tenho essa oportunidade bastante legal de poder praticar tudo aquilo que eu apliquei, que é estar lidando e trabalhando o tempo todo com pessoas. Então, para mim, isso está sendo muito importante. É uma experiência nova que eu consegui participar durante esse tempo. Então, para mim, está sendo muito bacana. E no seu caso, você sentiu diferença e tal? Mas sim, foi diferente, porque para quem trabalhava 12x36, um dia sim, um dia não, ficar 12 horas dentro da empresa, cara. É bem cansativo. E hoje, como eu tô aproveitando esse momento de governo me proporcionando,
trabalhando 5 horas por dia e fazendo academia, podendo ler livros, poder assistir animes, poder gastar uma hora do meu dia, poder gravar conteúdo para trazer meu canal GHM Animes para você. Vai estar o link na descrição aqui, caso você queira conhecer. Então, para mim, está sendo muito bom, é algo diferente. Tô tendo tempo para mim, tô terminando já 3 liberdades: tempo, geográfico e financeiro. A de tempo está ao meu favor. Agora eu tenho que conseguir a liberdade financeira para depois ter a liberdade geográfica. Porque eu vejo muito que você tem liberdade geográfica no final de semana, que no seu Instagram. Que você falou do final de semana ainda, né? É que seu final de semana, para mim, que eu vejo, você é um cara muito aventureiro. Diga para nós esse liberdade geográfica. Isso. Depois eu quero te fazer uma pergunta, você vai responder para a gente. No podcast ou pessoal? Podcast. Então, vai chegar essa pergunta, que até eu tô ansioso pra saber. Agora, falando de final de semana, eu uso final de semana, por exemplo, sábado. Eu tiro meu sábado pra dedicar a família. Aí é o dia inteiro pra dedicar a família. Não, minha mãe e meu irmão, eu tiro o sábado, minha avó, meu avô, eu tiro o sábado pra dedicar a essas pessoas. Porque, querendo ou não, a gente tem que ter uma qualidade de tempo, tem que dar uma certa qualidade de tempo para essas pessoas. Aprendeu a mandar esse tempo. Aprendi bastante, é bastante importante. Então, meu sábado eu uso mais para ou fazer um serviço em casa, ou ajudar com alguma coisa, ou fazer compra. Ou... Você sabe no seu mercado sozinho fazer essas compras? Sabia não, Quando deu uma risada assim, esse podcast tocou muito, então é editor, se quiser cortar essa parte, se quiser zoar o artista aqui. Não, pode deixar, tranquilo. Alguém vai ouvir depois, né? Aí eu uso sábado pra isso, entendeu? E domingo, o que que eu faço? Eu uso pra conhecer lugares diferentes, pra viajar, pra visitar lugares diferentes, inusitados, afastados de tudo, entendeu? Porque... Sem telefone, sem sinal. Porque, pra mim, uma das melhores formas de gastar dinheiro é com viagem. Viajar, você tá mexendo em quem? Em mim mesmo. Isso, muito bom? É excelente. É uma das melhores coisas que a gente pode fazer hoje em dia, ainda mais com esse tempo de pandemia e tal. É uma dica. Viagem. Conheçam lugares diferentes. Isso é muito bom pra saúde mental também, né? Viajar, você vai ir com sua mente pra uma coisa e vai aprender uma nova coisa, de uma nova ideia. Pensa pra você ver, o Uber, por exemplo, o carro já existia, o cara pensou, vou fazer os pobres andar de carro, que mesmo que não seja habilitado, não tem dinheiro pra ter gasolina. O que fez? Pegou algo novo, que é um carro, juntou com o celular e um aplicativo, surgiu o Uber. Olha só, maravilha, olha só. Eu ia falar minha ideia aqui, mas alguém poderia vir copiar, não posso falar, né? Ainda não, guarda. Primeiro você faz, depois você fala. Mais ou menos. Mas aqui, aí eu tiro o domingo pra mim, dedicar a mim. Domingo é o dia de Netflix, ver animes, ver filmes. Chego em casa depois da viagem, o que eu vou fazer? Eu tomo um banho e tal, dou uma descansada. Vou assistir meus animes, que eu gosto bastante. Vou ver meus filmes. E, querendo ou não, não consigo mais ficar sem leitura. Vou tirar pra ler um pouco. Aí eu já dou... Na semana? Domingo? No domingo, sim. No domingo eu consigo dar uma lida. Ler algumas páginas, né? E agora fala pra gente aí do seu final de semana, como é que é? Semana é tipo assim, o seguinte, sábado é a minha folga, a parte da manhã. Aí eu dou uma geral naquela casa toda, ficar limpando os trinques. À tarde é aquela maratona de séries e animes. Aí é muito bom pra mim. E sábado à noite eu posso ver a rua, ver o movimento. Se desse pra sair, eu sairia, mas tem um toque de recolher até 8 horas da noite. Aí eu fico em casa mesmo. Aí eu fico com a água, o biscoito e o sal. A água é importante. Quem é o sal? Por que o sal? Fogo e sal. Piada foi ruim? Se unificou aí, ó. Usou gestão de tempo. Ei. E o meu domingo é o dia que eu assisto na parte da manhã. Os meus animes de tipo assim, de acordo 6 horas do domingo. Domingo eu descanso e acordo 6 horas. De segunda a sábado é 5 horas da manhã. O domingo eu acordo 6. Uma hora só a diferença. Eu assisto meus animes que estão na minha lista. A parte da manhã. E normalmente assim eu vou pra casa de algum parente meu. Os familiares, pra ver como eles estão e aproveitar e encher a barriga em lugar diferente, almoçar. Porque tem que ter tempo de qualidade, só no domingo. Domingo de qualidade. É um dia que seria que as pessoas querem ficar em casa e eu não quero cozinhar. Tá tendo ideia? Então visitar um parente. Ah. É, gestão de tempo aí também, né? Mas tempo e qualidade. Agora um pouco mais sobre gestão de tempo. Isso aqui mesmo que a gente tá fazendo. A gente tá pondo em prática o nosso conhecimento, passando para outras pessoas, ao mesmo tempo que a gente tá praticando aquilo que a gente aprendeu. É uma forma de aprender também.
Eu aprendi certo tipo de coisa, você aprendeu alguma coisa, a gente está trocando ideia aqui, ó. A gente está trocando conhecimento. Então, o conhecimento é uma coisa que nunca se perde. Então, outra coisa que eu aprendi bastante, passa para frente. Essa é a melhor forma de aprender? É ensinando outra pessoa. Ensinando outra pessoa. Então, aprendeu, se tiver oportunidade, na humildade, passa para frente aquele conhecimento. Então, o que a gente faz? A gente grava esse podcast, a gente faz live no Instagram. Vamos voltar com as lives futuramente. Ah, futuramente a gente vai fazer mais live. Então, o pessoal fala assim, não, o pessoal tá perdendo tempo assistindo, ouvindo isso. Não é, gente, não é perda de tempo. Às vezes você pode ouvir aqui, ó, e pode criar uma ideia. Ah, não, eu tive uma ideia ouvindo aquilo ali, agora eu vou aplicar. TikTok and the clock countdown. Pra sugestão de tempo, o artista vai dar 5 dicas de como você poderia estar fazendo algo de produtividade e, ao mesmo tempo, ouvindo podcast. Eu vou começar com a primeira. Você poderia estar indo pro seu trabalho ouvindo podcast. Qual seria a segunda? A segunda? Você pode ouvir podcast durante o banho, de 15 minutos ali. É. Se você não quiser ouvir uma música para arrumar a casa, poderia estar ouvindo podcast. Terceira dica. Vai na quarta. Quarta dica? Tá ficando difícil, hein? Ah, tá apertando, tá. Gestão de tempo, produtividade, como é que você poderia estar ouvindo podcast? Você pode ouvir podcast durante o almoço no seu horário de trabalho? Quinta. Sair da rotina? O que ele mais gosta que ele não falou, você poderia estar ouvindo podcast viajando, castelo sozinho? Dentro do busão, fechou? Porque agora eu vou falar também. Quando eu tô caminhando, eu tô ouvindo audiolivro. Então, sempre tô fazendo isso, entendeu? Audiolivro. Audiobook, mas poderia ser um podcast também? Poderia ser um podcast. Eu gosto também, tem um canal no YouTube, falando de YouTube, que agora se quiser dar a dica depois também pro pessoal. Em YouTube, já se inscreve no canal, hein? A gente vai deixar o link aqui embaixo. Bem, e tem um canal no YouTube de um cara muito bacana que fala muito sobre isso, assunto complexo e aprofundado. Ele consegue pegar esses assuntos, simplificar e deixar o mais mastigado possível para que a gente entenda muito facilmente. O nome dele é Pedro Calabres, canal Neurovox. Se você tiver oportunidade de ouvir e assistir, vocês vão saber do que eu tô falando. O cara é excelente. Se tem entretenimento e ver esse cara falando alguma coisa diferencial, vai no canal GHM Animes, a gente se vê lá. É isso aí, quer falar mais alguma coisa? Cara, gestão de tempo, eu aprendi alguma coisa, que eu posso fazer 3 coisas ao mesmo tempo, que eu peguei o papel, a caneta e anotei. Eu aprendi também que eu posso ouvir podcast indo pro trabalho, ou lavando vasilha, ou arrumando casa, ou tomando banho, ou viajando. Eu aprendi também que eu posso trabalhar 5 horas por dia, ou 8 horas tradicional pros outros. Eu aprendi também que tem um rebanho e tenho 3 tipos de liberdade financeira, que quais são elas? Tempo geográfico e financeiro. É isso aí. Então eu falei tudo que eu queria falar. Tem conteúdo aqui no podcast, sim. Gente falando que não tem conteúdo, gente falando que o fone é JBL, mas não é. Mas tá tudo bem. Agora, uma ressalva aqui, né? Também não adianta a gente querer fazer várias coisas ao mesmo tempo. Que vai ser, por exemplo, quantidade e qualidade. Por exemplo, a gente vai fazer várias coisas ao mesmo tempo, mas no final o resultado não vai ser tão bom. Então, a forma de gerenciar o seu tempo, procure aprender e estudar antes de querer aplicar essa ferramenta. Porque é muito melhor prezar a qualidade do que a quantidade. Sempre pensando lá na frente, quais são os benefícios que eu vou ter a longo prazo. Se eu faço várias coisas ao mesmo tempo aqui hoje, o meu resultado lá na frente vai ser menor. Se eu faço menos coisas com mais qualidade, lá na frente, o meu foco, o meu resultado vai ser maior. Então, tem a frequência e a sequência. Isso. Frequência é uma coisa que você quer. Insistir. Beleza. E sempre vamos sempre buscar conhecer, aprender coisas novas, conversar com pessoas diferentes, trocar ideia mesmo. Humildade mesmo, tá ligado? 5 segundos de intenções. A gente aqui, a gente não concorda em tudo, às vezes a gente discorda de uma coisa ou outra, mas isso é um conflito saudável, não um confronto, né? Não vamos gravar, mas se quiser ouvir a gente a nossa discussão por eu gostar de raps e rimando e ele me xingando improvisando, vai ser legal, hein? Quem sabe a nossa. Bacana, é bacana. Mas, pessoal, a gente vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado, curtido, aprendido bastante e até a próxima, um abraço. Lá foi, falou, se inscreve no canal e a gente se vê semana que vem aqui no YouTube ou no Spotify. É o que, Brasil? Toda semana. Que dia que é?
segunda-feira. Então, você, hein?